faço o mesmo movimento. O que é que tem de diferente então? Coloque o dente sobre a boca e sopre. É o som do F. Faça a mesma coisa com mais força e veja só. É o som do V. O F é o sopro do vento e o V é o som do avião. Se com a minha boca eu faço o mesmo movimento, o que é que tem de diferente então? O F é o sopro do vento e o V é o som do avião. Se com a minha boca eu faço o mesmo movimento, o que é que tem de diferente então? Coloque o dente sobre a boca e sopre. É o som do F. Faça a mesma coisa com mais força e veja só. É o som do V. O F é o sopro do vento